Rodrigo Generic, estou aqui de volta na academia de aéreo. Vou ensinar como mandar o frontside aéreo 360 full rotation. Tenho visto bastante filmes de skate para evoluir, e a minha evolução e o meu foco está totalmente no skate para poder transmitir isso para o surf, tanto de switch, tanto como de base. Nos últimos tempos, fiquei com um profissional do skate, o Léo. Ele tem me ensinado bastante algumas manobras técnicas, assim, do skate. Tenho evoluído, tenho feito umas manobras de skate que eu não imaginava fazer. Pô, e ele tem me dado uma força, tem me dado um incentivo legal, assim, no skate. Eu, Babu, Daniel, Nasty, todo mundo, nós temos visto bem mais filmes de skate, porque por causa da variação de manobra, os caras estão bem mais na frente, parece que nós estamos antes dos ovos do dinossauro. Normalmente a galera executa o aéreo 360 caindo de rabeta. Eu pensei um pouco mais lá na frente, fazer o giro completo, e estou conseguindo executar ela agora com uma facilidade que eu não imaginava conseguir executar um tempo atrás. O grau de dificuldade é muito grande, pelo fato de você ter que girar a prancha inteira, cair com o bico para a areia. Quando você dropar a onda, procura pegar uma onda bem cavada e bem em pé. Procura adquirir o máximo de velocidade que você puder, porque vai ser essencial na hora da rotação. Na hora que o lip estiver bem em pé, de frente para você, procura chutar a rabeta com bastante força. E o movimento da cabeça e dos braços é muito importante. Procura um pouco mais para trás, assim, na hora que você vê a areia lá na frente. Flexiona bem o joelho na hora da aterrissagem, tenta voltar bem agachado, porque assim absorve bem o impacto e você não perde tanta velocidade na volta da manobra. Espero que vocês tenham gostado da explicação e que vocês consigam executar ele com perfeição, que nenhum dia eu consegui. Você seguindo todos esses passos, você poderá executar esse aéreo frontside 360 full rotation, que é uma manobra muito gostosa e boa de voltar. É uma sensação muito boa na hora que você volta dela.